A Polícia Rodoviária vai destacar para vocês alguns hábitos que são arriscados e comprometem a direção do veículo. Está em destaque já, a primeira é o celular no ouvido, né? Sem segurar ali, distraído, né? E daí vai para mais coisa. Então, presta atenção nas orientações da Polícia Militar Rodoviária. Vai lá. Olá, vou te dar dicas importantes de práticas que podem comprometer a direção do veículo. O uso do celular é proibido durante a direção de veículos. O telefone só pode ser usado quando o veículo estiver estacionado e com o motor desligado. O aparelho pode ser utilizado na função GPS, desde que seja fixado no para-brisa ou no painel dianteiro. Outra prática que pode comprometer sua segurança é o uso de chinelos, sandálias ou tamancos. Seu uso não é permitido. Se você não tiver outro calçado, é melhor dirigir descalço. E por fim, sempre foque a sua atenção na estrada e mantenha uma distância adequada do carro à sua frente. Ficar muito perto compromete o tempo de reação do motorista. Portanto, fique atento e respeite a sinalização de trânsito. Comando de Policiamento Rodoviário, guardião das rodovias desde 1948. Polícia Militar, vamos todos juntos, ninguém fica para trás. Tá aí, obrigado à Polícia Militar Rodoviária, sempre com muito auxílio ao motorista, com muito cuidado e muita atenção para não ocasionar acidentes, né? Gravíssimos.